Gonna need lights to climb a mountain. You gotta keep the light close to you. I'll be the pillow when you're stumbling, and in my arms I'll keep you. Sejam muito bem-vindos a mais vídeo aqui no nosso canal. Gente, é agora, né? A gente tá de madrugada. São 5:02. A gente levantou, era 4:30. E vamos agradecer a Deus. Como é que agora de madrugada é praticamente bom dia, não é mesmo? Porque já é 5 horas. Então, bom dia, Senhor Deus, Nossa Senhora, todos os anjos, santos do céu. Bom dia, Senhor Divino Espírito Santo, Nossa Senhora Aparecida, Santos Reis e nosso anjo da guarda. Obrigada, meu Deus, pela nossa saúde, pela nossa paz, pela nossa felicidade, por nossa família, pelos nossos amigos, não é mesmo, gente? Pela união, pela luz que Deus nos deu, né, de ser tão importante na nossa vida. E da gente viver uma vida tão linda e maravilhosa e num mundo tão maravilhoso como esse. Gente, vocês acordam cedo? Deixa aqui nos comentários. No final de semana, eu confesso, eu sou um pouquinho lerda, tá? Mas assim, no meio de semana, eu acordo mais cedo, 6:30, 6 horas,
para fazer o meu dever de casa, não é mesmo? Eu estudo de 7 às 9 horas por aula online no Meet. Aí quando é sábado letivo, eu aproveito. Aí quando é sábado letivo, né, gente, que a gente tem aula no sábado, aí eu levanto mais ou menos umas 6h30. Aí depois domingo eu aproveito. Mas quando não tem, eu levanto 10 horas, 9h30. E vocês, que hora que vocês acordam? Deixa aqui nos comentários. E quando a gente precisa viajar, que não é raro, aí eu vou e levanto mais cedo. Olha aqui, a Duda dormiu comigo, dormiu no sofá hoje. Porque eu estava vendo o filme lá, gente, então eu resolvi já ficar lá, entendeu? Mas é muito bom lá, sabe? Mas parece que a noite passa mais rápido. Bom, aqui, ó. Vocês lembram da gente falar que estava um calor insuportável? A gente tá aqui na nossa casa, onde que a gente tá morando, né? Ó. Tá vendo? Ó, a pintura. Pintura é a mesma lá da casa, né? Mas, ó. Nós estamos aqui na casa onde que a gente mora. Gente, aqui noite passada e noite repassada, que foi antes aqui dessa noite, choveu, nossa, graças a Deus. Mas pena que na primeira vez que choveu, na noite passada, repassada, choveu muito forte, gente. Muito forte. Veio uma ventania que os pintinhos estavam tentando andar. Eles voltavam para trás, sabe? No tranco. Veio um vento muito forte, Agora gente. são 5 horas, né? Igual eu falei pra vocês. Essa noite agora, que a gente acabou de passar, choveu, relampeou muito, trovejou. A gente passou mais ou menos uns 30 minutos, assim, sabe, parado aqui na cozinha, porque a gente, assim, aqui em casa, minha mãe fala que a gente não pode. Não, todo mundo, né? A gente não pode mexer no celular, a gente não pode ver televisão e tem que se ligar da tomada, não é mesmo? Porque senão queima. E não pode olhar no espelho, o que mais? Não pode mexer com coisa de aço, não pode mexer com fogo. Não dá pra fazer nada, gente. Dá pra ficar sentado, mas num banco de madeira ou um sofá. E cachorro também puxa raio, gente. Já pensou em canil? Ó, os pintinhos entrando, mãe. Gente, encanil capaz que só fica relampeando, trovejando. Teve uma ventania, gente, que vocês têm que ver. Ô, ventania, gente. Os pintinhos tentavam andar e voltava. Meu Deus, que ventania. Choveu, ó, ventou muito. Aí lá em São Paulo tá aqui aquela nuvem de poeira igual no deserto, né? Pois e tá já em São Paulo de divisa de Minas, né? Eu acho que já tá chegando, porque ontem, gente, eu acho que pegou toda a terra vermelha que tinha e passou aqui do lado de casa, porque pelo amor de Deus. Meu pai tá aqui, meu pai tá aqui, dá oi, pai. Oi, gente, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, né, Camila? Seja o horário que vocês estiverem assistindo, Aqui tá quase tudo pronto, né? tem pintinho aqui dentro, pai, tira. Não, galinha tem hora de levantar, não. Ele vem aí. Bora soltar o sonho, não gosta? Mas já calma, eu vou arrumar aqui a comida com as galinhas. Tá tudo cheio, tá vendo? Tem no Tirei chão. ela com massa, milho. Vou deixar o franguinho, nós estamos deixando ele solto. Graças a Deus tem barro, tá vendo? Muito barro, né? Tem mesmo? E não foi nosso que molhou, não. Vocês podem até perceber. A terra tá molhada por causa da chuva, né? É. Mas já tá muito seco, mas ainda tem umidade. Agora já sai, já como junto com as pintas grandes. Isso eu tô soltando esse pra endurecer a carne, não é? E pra dar uma emagrecidinha, você não vai aguentar a viagem, cara. Tá muito gordo, né? É verdade. Olha aqui, emagreceu. Eu acho que só dois que não deu uma emagrecida, gente. O resto é tudo bem mamado. É, tá mesmo. Aqui, ó, quirela com massa de mandioca que nós trouxe. A Lulu, Lulu. Olha, Lulu. Liberar a galera tudo aqui já. Teu. Sai, teu. Sai, sai. Você vai me sujar. Meu pai vai liberar o esquadrão agora, gente. Esquadrão mais chique do mundo. Vai, pai, libera o esquadrão. Os gansos sai. Hã?
É muito barulho, gente. Só pra um animal só, meu a Deus. A Angola dorme é na... O puleiro até hoje. Porteiro, né? É, e olha, a gente lá já atrás, tá saindo crista, ó. Tá. Lá atrás tem alguns que dormem puleirado. Se essa câmera vai conseguir pegar aí. Tá escuro demais. Lá, já dorme puleirado junto com os franguinhos, né, Camila? É, e tem algumas que dormem aqui também. E aqui é aqueles franguinhos da segunda chocadeira. Olha o tamanho que eles estão. Tá quase pão de moho já. Tem dezenas deles, né? Esse é 40, quase. Ah, lá também é perua, que é aquela maior lá e atrás. E perua com os piruzinhos marreco. É, tô dando só pra ver o oi dela, aquela lá. Aí tá o pavão. Três galinhas criadas. Né. Galinha top. Fazão ali. Não tá dando pra pegar muito, por causa que tá muito escuro ainda, tá, né? Essas aqui já passam que soltar, pelo menos os gansos já saem. Os gansos já tá cruzando, Camila? Tá, pode soltar? Pode. O ganso tá do tamanho do marreco. É, o gansinho tá do tamanho do marreco. Já levanta pro meio, né? Aí como é que tá. O nosso galo morreu ontem, né, Camila? É. Dando curso d'água. E o curso dos boi. O curso dos boi tá sendo muito prejudicial pra nós. Vamos desligar aqui. Vai acabar com a fala dele. É, já acabou. Já tudo tá de dia já. É, ó. Mas daí amanheceu, gente. Dá oi, mãe. Oi. Pegando os tapetes aí, né? Os tapetes de carne tá ali. É. Duda, pra dentro, dá oi. Boa tarde. É boa noite ainda, minha filha. Vem cá. O quê? Pode se trancar? Tá aqui, ó. Duda! Duda! Duda, volta! Duda não pode, não. É, eu já trouxe as malas pra ali, viu? Tá ali? Obrigado. Os cachorros, quando a gente sair, nós deixamos um resto comigo do sua carração. Eles comem bastante, né, galera? É verdade. É, tá assim quase que o dia fora. Quando não tem risco, vocês vão estar com algum pintinho, algum frango. Isso, eu não falei o vídeo de hoje pro pessoal, eu enfoquei soltando uns bichos. Hoje a gente vai lá na nossa casa, acho que a gente tá alugando, né, pai? Isso. E a gente vai limpar, porque tinha imóvel, né, pai, da proprietária lá ainda, que graças a Deus ela emprestou pra nós. Isso. Porque se ela não tivesse emprestado, gente, nossa, o que que nós ia fazer, né, pai? Exatamente. Nós tinha ou que vir aqui em casa e voltar todo dia, ou ir no, dormir no hotel, né? Aí no dia que acabou a pintura... Ele foi lá e tirou, né, Camila? Isso, e deixou, e algumas coisas quebraram, né? E deixou uma sujeira. E também suja quando vai tirar as coisas. Depois de pintar, tem que limpar mesmo, né? E também, né? Então agora como que deixou só uns trem lá pra nós, né? Que nós compramos, nós vai limpar e vai ficar tudo certo. Isso. Ó, os gansos. Né, é, a gente tem que gritar pra conversar com os gansos. Isso. Hoje também é o dia de nós assinar o contrato. Ai, mesmo. Agora no cartório assinar, não tinha assinado ainda, né? Não. Aí às vezes eu falava, vocês é doido, pinto primeiro, faz viver, depois que assim contrato. É que eu falei que é dia, o pessoal lá de confiança. São pessoas idôneas, né, Camila? Gente mais velha, assim, responsável, né? Com o sistema dos antigos ainda. O que vale é a palavra e graças a Deus deu tudo certo. E deu, né? Isso foi muito bom com nós, muito generoso. Aí por isso nós deixamos para assinar o contrato agora. Ele falou, não, pode mudar primeiro, depois nós fez um contrato verbal, né? É, vamos fazer isso, aquilo. Aí agora nós estamos concretizando para poder assinar. Qual o contrato de papel agora? De papel. Papel sulfite. Isso. Tem mais alguma coisa lá dentro?
Eu acho que ficou uma garrafa de café de água. Sua mãe sempre gosta de fazer outro pezinho pra ela. Gosto. Acho que eu vou comer um pedacinho de carne, né, antes de sair. Ah, não vou comer carne nessas horas, não. Não, toma um café pra frente aí. Ah, então não vou não. Essa mãe já deixa a garrafa de café aí. Copinho. Ô, gente, o meu pai tá dirigindo, aí ele encosta o carro e vai beber café. É incrível. Eu não sei. Os franguinhos brancos aqui já tá, cara. Não sei se dá pra você mostrar aí. Tá. Uns pontinhos brancos, vocês estão vendo? Tá vendo só uns pontinhos, mas o pessoal viu. A Duda não vai, né, pai? Porque ela sai, dá trabalho demais, gente. Como nós vamos mexer com água lá, hoje não é dia de levar ela, viu? Não, nós vamos levar ela, acho que só quando for mudar, né? Você falou que tinha muita gente começando a estar vendo a Duda. Nessa etapa final agora do vídeo. Ah, é. Da pintura. Sim. É porque a gente não levou ela, né? Não, a gente voltou aqui em casa, em final de semana, né? Então, nós abrimos recebido aqui, isso. Né? Aí depois foi e a gente deixou ela aqui. Isso, com certeza. Porque nós tínhamos achado uma cobra, né, e tudo mais. Aí a gente ficou com medo, né? Isso, aí nós ficamos com medo, né? Opa. Então, tá tudo certo? Já arrumei coisa pros coelhos, já? Parece que você deixa comer massa. A já tá roliça. Comeu até abrir, cara. Nossa, gente, sai, Tenente. Bom, Tenente é mais magrão, né, por causa que a Mel não deixa ele comer. Então. Mas olha, hoje ele engordou. Medo aqui, vou levantar ele um pouco. Ele tá bem obeso hoje, né, Teteu? A Mel tá acabando de limpar as vazias lá. Sai. Será? Deixa eu lá ver. Sai. Comeu. Tá comendo um osso, pai. Tá. Tá. Dando pra ver só o zoinho dela. Meu pai. É, eu também gosto. Não vou falar não, porque eu gosto também. É, ô pai. E lá naquele pé de manga ali em cima, onde que a mãe adianta atolar o carro, né, adianta? É. Pode? Pode ligar a luz? É. Vem cá que conversando, né? Deu água, só viu? Na hora da caminhada? Deu sim, lá na caminhada, né? É. Deu bastante, né, Camila? É. Não tem branco dentro do barracão. Vou lá ver onde vai sair. É um saco. O teu. Pai, e deu um trem aqui em casa, gente. Que essa galinha aqui tava com um monte de pintinha. Tava com 20 e tantos. Olha o tantinho que sobrou. Tem umas que tava com 20. Pera aí. Tem umas que tava com 20 e tantas. Agora tá com. Tem umas que perderam até 20 de uma vez. 24, sobrou acho que 8 ou 9. Aí tinha duas com 17, sobrou 6, né? E até a grandezinha sul sumiu os pintinhos. É. Aqui, ó, eles estão até esperando ali já, ó. E todo dia eu vimo aqui pra eles, né? É quirela, né? É, quirela. É porque eles não comem a quirelinha, eles só comem o milho. Eles fubá, cara, eles comem tudo. Ó. Eles até sabem, tá vendo? Aí o que sobra dá pros canarinhos, gente. O cantinho da pintaiada. E os canarinhos vêm como que esse vasinho depois. É. Nossa, lógico que tem pintinho. Eles vêm lá de cima, esses três. Essa galinha tá choca de tudo, nossa senhora. Pintinho? Não, já pensou é correr atrás da gente? Aonde que a Lulu tá? Gente, aonde que a Lulu tá? Olha lá. Hã? Hoje tá relembrando de uma vez lavar essa casa aqui, né, Neide Camilo? Ah, é mesmo? Nós saímos de madrugada lá de Patrocínio, passou lá no carro, pegou o Jonathan, né? É. Porque o Jonathan veio cá ajudar nós a pintar. Aí chegou lá na Padrinho Zé, e tinha dado uma chuva arrancada da telha, né? É. Coincidentemente, nós tá saindo com a terra molhada também, choveu ontem, né? É verdade. Pai, vento, mas graças a Deus não trouxe estrago nenhum. Mostra o seu look pessoal. Você contou? Não, não tem look não. É look da simplicidade. De limpar a casa, de trabalhar. Mexer com água, né? É, peraí, deixa eu...
Você contou o pessoal que caiu o granizo, tá lá na sua cama? Nossa, esqueci. A sua mãe foi... Eu tava relampiando muito, sua mãe, vamos lá chamar a Camila pra deitar com nós. A hora que ela chegou lá, que arrumou a mão na cobertura, tava cheio de pedra, né, nele? Capaz que minha mãe ficou desesperada. Ela achou que era aquelas pedras de granizo, né? De titanite. Pedrinha de granizo. E mesmo, passou por baixo da teia. Choveu tanta pedra que passou por baixo da teia. Eu te chamei, você acordou assustado. Que é isso, mãe? Falei, vamos deitar com nós, que tá chovendo granizo. Eu não escutei isso, não, mãe. Não, nós também, hora que nós viu, já tava chovendo. Não, senhora, eu não escutei, não. E foi, começou às 10 horas da noite, foi até 2h30 da manhã, né, Lei? Muito vento, raio e umas 3 remessas de granizo que veio durante esse prazo, durante essas 4 horas. Não. Então vamos lá, pode ir conversando, esse lá esse negócio tá muito. Mãe, mas o do meu pai é bem simples, né? É porque é homem, gente. Nossa, seu, minha mãe, gente, eu emprestei essa blusinha pra ela, né, mãe? Eu emprestei. Aí essa blusa, essa calça aqui de soldado, macho, mãe. Chinelo. Eu tô de chinelo bordado que a Fabiana fez, que é nossa prima. É... Você leva no shortinho? Tô. Aqui. Ai! Ai, que susto! Pega! Gatinho, nossa! Pega, vai sair! Ai, meu coração! Foi? Ai, lalalala! Fica lá esperta, viu, Camila? Ela vai subir na teia. Ah, vai mesmo. Vê a sorte dela subir. Nossa, pai do céu! Elogiou ela demais? Ela vem de lá, vem correndo! Pum, tum. Meu Deus! Ai, meu estômago, tá tudo eu agora. Mas elogiou ela, ela resolveu subir. É. Sobe, Lulu. Não vai subir não, tô com raiva agora. Raiva de nós ser elogiado. Nós não rimos de você, eu não. Eu subi correndo aqui, eu tava brincando. Tá bom, minha graça, dona. Agora vai descer mais. Eu acho que o pensamento dela mesmo era ter descido. Gente, vamos lá agora, ó. Chegou a nossa hora. E a Lulu tá ali. Tchau, Lulu. Tchau, Danete. Tchau, Memé. Beijo, pinto, galinha, marreco, ganso, peru, pavão, fazão. Tchau, tchau. Deixa eu ir do outro lado, gente. Eu gosto de do outro lado. Vamos lá com Deus e nossa. Nossa Senhora, Camila. É, ué. Tem Deus e pé na tábua, né? É verdade. Gente, eu vou só virar a sujeira. É por causa do barro. Muito barro, ó. Olha, gente. É cachorro na frente, galinha com pintinho. Deu até congestionamento, Camilo. Ai, ai, nós temos uma cidade. E aí eu tenho comentado com você que as galinhas, ganso, já tava tudo rodando terreiro lá já, cara. Ah, já? Aham. Então vamos lá com Deus. Vamos. Aí na medida do percurso, nós vamos mostrando pro pessoal, né, Camilo? Isso aí. Até a nossa chegada lá, né? É, mas eu queria mostrar pra eles ali na curva e ali no pé de manga. A água que juntou, né? A água que juntou, fez um poção. Vamos lá, vamos, gente. Vamos botar isso, então. Já tá chegando, já, ó. Aí vai estar o bar nos pneus, Camila. Esse aqui, barulho, né? Aqui nós ia sair, quando nós saímos de casa, era um poeirão, tampava a casa lá, né? Uhum. E hoje nós temos o prazer de sujar com barro. Com barro nos pneus, graças a Deus. Amém. Agradecer a Deus, né, Camila? É verdade. Que nada dele, passa da hora as coisas dele, né? Ah lá, gente, tá vendo? Posso? Ali, ó. Deu pra mostrar? Deu. Pessoal, viu? Aí os que não viu, gente, tenta dar uma voltadinha, que é um trem azul, é porque tá meio embaçado o vidro do carro. Aqui agora na frente ali. É, ali dá pra mostrar direitinho. Olha lá, gente, ó. 5h32, ó. É, 5h30 agora. Vai gastar em torno de quase 2 horas, né? É. Daqui lá. Chegar no horário é bom, né, Camila? Vai, 7 horas. Horário de começar. Tá até uma fumacinha nesses beijos de grota. Você está dando pra ver na tela? Tá não. Não dá pra ver não, né? Não. Nem eu tô conseguindo ver direito.
bom, cara, depois de tanto tempo, poder acordar. Quer que eu mostre isso aqui? Por favor. Se tiver secado, que tava muito seco, né? É, porque... Aí, pessoal, ó. Bênção de Deus. Depois de 7 meses sem poder passar num barro, estamos tendo a oportunidade agora. Graças a Deus. Louvado seja Deus, né, Ney, Camilo? É verdade. Graças a Deus mesmo. Eu acho que eles já estão lá. É 4x4. É, nada. Por enquanto não deu atoleiro, porque tava muito seco, né? É. Não encharcou a terra, não deu pra encharcar nada. É verdade. Mas tá bom, já molhou e água é vida, né, Camila? Sim. Com certeza. Vai, mãe, vai vizinhar com o lobo agora. Uhul. Vamos de dia? Um tá de dia, vai amanhã. Agora é o horário dele, né, Camila? É mesmo? Olha. Sua mãe é guerreira. É. A nega preta. Então tá bom, na hora dos percursos nós vamos mostrar pro pessoal, né? Isso. Vamos mostrar pra eles, hein, Camila? Isso. Paramos pra comer, né, né, pai e mãe? Barriga cheia agora, pé na areia, né, Camila? É verdade. Uma, tô satisfeito, né? É. Ô, gente, aqui era a escola onde que eu estudava, ó. Aqui em Presidente Legal, né, Camila? É. Aqui em P.O. É, já é, sabe, é o lugar... Porque nós passa aqui na porta, né, pai? Isso, você gravou até um vídeo da feirinha de produtor que tem aqui toda quarta-feira, né? É, toda quarta e sexta. E sábado. É sábado também? É. Sábado. Tem no sábado. Aí nós comemos, eu comi um... Tipo uma esfirra com... Presunto e mussarela. O meu pai... O que você comeu? Que dia? Não, hoje. Ah, hoje? Comi um roladinho. O enroladinho... Não, pai, só comeu mais. Enroladinho e um pastelzinho. Só comeu mais. Papai, garanta piada, meu. É, e um Guaraná Mineiro. E a senhora? Eu comi uma broa temperada e um enroladinho, meio enroladinho. Eu comi esse treco que eu falei pra vocês. Boa. Um pedaço de bolo de chocolate de aniversário. E agora eu tô relembrando os velhos tempos. Ó, aqui é trem, sabe que estoura na boca. Se eu tivesse que estudar nessa escola, hein, Camila? É, ó. Aqui, pessoal. Ó. Tá falando que tá com muita saudade daqui, né? Tô. Voltou as aulas. Tá escutando, pai? É. O trem estourando? Estourando. Ai, minha língua. É uma delícia, gente, isso daqui. É um dedo, ó, de like. Deixa o like aí, gente. No último dia que nós... Pra se eu contar, nós vem nessa praça, hein, que você lembra, meu amigo? Foi. Eu vim de bicicleta. É. Você tava de bicicleta, é mesmo? Eu tinha acabado de aprender. Olha que é a bicicleta grande. É essa aqui, né, né? É. Aí passar e dar um copo de silicone, já vem pôr uma na pia, ficou vazando. E uma palha de aço pra tirar a tinta do chão. É, porque tem tinta, né? Até quando tirar, né? Então tá bom. Aí nós vamos. Você mostra a represa, pessoal. Que represa? Aqui na entrada onde estão os bichos. Ah, é, vamos mostrar pro pessoal. Já voltou, né, pai? Voltamos, né, Camila? É, deixa eu mostrar pro pessoal o que, é que vocês compraram. Comprou palha de aço, ó. Veio aberto, vocês viram? Hã? Veio aberto. É no rapaz puxar lá onde já tá pendurado, rasgou o saco. Ah. Beleza. E... Silicone. Dois silicone. Silicone é pra pregar a pia, sabe? Ah, entendi. Direito, é porque tá com vazamento, né? Uhum. Vou virar aqui pra nós mostrar o pessoal que ele é contramão. É. Vocês ali a contramão, gente. Ah, fez vídeo lá com o Thor, né, Camilo? Já. No início do seu canal. Tá passeando com ele. Não mora
aqui, né? Na esquina ali, ó. Deixa eu mostrar pra pessoal onde ele morava, peraí. Ela vai passar aqui do lado. Nessa casinha aqui, essa segunda. Tá vendo? Essa daqui. Ela morava nela. Tá vendo? Olha o céu, gente, como que tá bonito. É bem azul, tá, né? Bem azulzinho, mas ele tá enfumaçado, né, cabelo? Tá. Capaz que ainda chove ainda, viu? Deus quiser. Amém. Apesar que ontem amanheceu nublado, né, né? Amanheceu. Ficou nublado durante o dia, né? E hoje não tá mais. É aqui, ó. A represa, gente, peraí. Represa é bem aqui, olha. Tem peixe, né? Tem. Aqui o patinho, que fofo. Vou dar passagem aqui, não mostrar pra ele. Né? Que fofo. Mas vinha aqui muito, né? Vinha. Filmava o pessoal. Trazia o topo, passear também. Sim. Verdade. Tem peixe aqui, ó. Longe, né, ah, dá pra ver aí a tilapa? Quer um biscoito pra jogar? Não, é, pessoal, não tá conseguindo ver, não. Tem muita curimba também. O que, que é curimba? Curimba, é... curimatã. Ó, tá dando pra ver, não? Tá tão pé da... Deu agora. Grande. O pessoal joga pipoca, né, galera? Joga! Se nós tivesse fraco. E tem uma carpa muito grande aqui, ó. Olha aquele preto, olha. Lá é extrator dessa ali. Uau! Tá vendo? Tá. Olha que lindo. Ô, nossa, uma tarrafa aqui, hein? Não, não pode não, é proibido. Olha lá o amigo do Toca, Camila, que cachorro. Só que o Thor é pequeno e ele era grandão, né? É, ele tem 11 anos. O pessoal da loja lá jogou o resto de ração. Olha, gente. Pera aí, olha. Era só os gansos que tinha. Vai, joguei. Vamos mostrar eles nadando, né? É, vai, vai, nem Patinho. E aí, ó. Olha o tamanho daquelas. Da tilápia da ali, Camila. Tem que tomar cuidado se eu cair na água dessa fria. Eu lembro que eu sentava aqui e ficava com o pé aqui, né? Aqui tem uma loca, quer ver? Sai os peixes já. O piabinho ali. É muito legal aqui, gente. Principalmente quando o Thor tava aqui com a gente. De vez em quando ele arriscava entrar, né, cara? É. Olha o tamanho! Uou! De vez depois. Pai, olha lá! Aquela que é bicuda. Curimatã. Depende da região, como é que o pessoal fala. Você está dando pra, nossa, pra pegar? Olha que lindo. Que prancha. Tá dando pra pegar ela, cara? Que tá. É o sonho de todo tarrafeiro, mano. Bicuda que eu tava, e aqui é preto? Esse preto é uma tilapia, acho que é tilapa, tipo tilapa, sabe? Tá. E aqui tem uma carpa também, né? É uma carpa laranja. É, gente, você mostrava ela também. É, mesmo. Vamos lá, lindo. Então? Let's vamos, go. Porque ela tá atrasado, né? Vamos lá, gente. Saudade do arzinho de pé, ó, já. Hã? Ah, é. É porque tá sujo lá em casa, nós sujando. Tchau, patinhos. Os dois patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 quá. Acaba a música e só dois patinhos foram passear. Ah. Eu vou arrumar o cinto, gente. Proteção em primeiro lugar, né, pai? Isso, com certeza.
também, esse grãozinho tá frio. É, olha. Mas... consegui. Tchau! Pai, agora a gente vai mostrar pro pessoal quando a gente estiver chegando, né? Isso. A gente mostra pro pessoal lá. Vê se choveu, né, Camilo? É verdade, eu acho que não choveu não, hein? Tomara que tenha chovido, viu? É. Pessoal, as notícias são boas. Boas, viu? Muito boas. A gente tá chegando. Paramos aqui na ponte. E... ai, esse trem vai cair. E percebemos que deu enchente, né, pai? Deu, tá vendo? Aumentou muito, né? Aumentou. Segura o telefone direito. Aumentou muito a água. Aqui, cara, pra mostrar melhor. Cuidado com o buraco, né? É, se eu passar pra cá. Ponte madeira, aí, ó. Quantidade de água, Camila. Graças a Deus, né? Tem um pouco de bambu. Aqui, bambu então, que tava lá. Aqui, ele. A nossa futura casa e já vê poço de água aí atrás do carro aí, ó. Beleza, ó. E essa ponte interessante, amigo, eu tô medindo ela aqui, a largura dela, de tamanho que é bem tranquilo. É de madeira, ó. É, porque eu tô com medo quanto do baú, não dá a largura aqui, ó. Alguma coisa até pegou aqui esses dias, dessa grade. Ela é 3,5 metros de largura, sabe? Aí eu vou conversar com o caminhão da mudança pra ver se a largura tá certa. E lá, lugar que pegou também. É, e essa mãe tá achando que na altura não vai passar, mas eu tô achando que passa, o negro. Eu acho que passa. É. Se não passar, não, vai ter que cortar esse gás aí na chegada. Nossa! Eu tô segurando. Ali, será que dá pra descer pra não mostrar pro pessoal? Não. Agora? Vamos lá chegar? Vamos tomar água. Nossa, gente, vocês vão me deixar aqui. Você já tá querendo molhar já? O carro não tranca quando fechar a porta e deixa a chave na ignição. Vamos acabar de chegar porque a nossa... hoje nós temos muito trabalho, né, cara? É, nossa trajetória é longa hoje. Assim, tchau, Carlos. Nós estamos na cidade pra poder assinar o contrato com o proprietário lá, lavar a casa agora cedo, né? É. Mas vai dar tudo certo. Depois nós vamos almoçar. Isso. Hoje eu tô pensando no almoço. Tomou café agora. Nossa! 40 minutos atrás, né, galera? É verdade. Aí, ó, muito bar, graças a Deus. Amém. Já passou aqui só poeira, né, Camila? É mesmo. E agora, olha, você vê, choveu muito, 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 muito. E o ar tá até mais fresco. Pena que não conseguiu registrar a chuva, né, Camila? Não, porque ela tava lá na outra casa. Choveu à noite. Mas então vamos mostrar, pessoal, aí muita chuva aqui ainda, se Deus quiser. Amém. Né? É. Estamos chegando na nossa nova morada. Ó, o barulhozinho da água, viu? É, tem muito poço, né? Pelo jeito choveu muito grosso aqui, viu, galera? Choveu mesmo? Graças a Deus. É, a casa tá com um pouquinho de goteiro, tem que ver se não, né? Não, não trocou muito telha que é dia, né? Não, trocou, é. Mas ainda tem. Trocou uma suja de telha, trocou, né? Ah, trocou. Tinha uma telha lá dentro. É. É verdade. Ó, oh, gente, show. Estamos chegando. Graças a Deus. Amém. Ó, cenourão, galera. Tá dando pra ver a cenourão daqui. Aí, ó. Uma geladeira ali. Pai, tem um passarinho fazendo ninho dentro da casa de um de barro. Tem? Tem, olha lá, ó. Tá cheio de capim? Eba, hoje tem João Bolão. Chegamos, Totó. Chegamos, papai. Graças a Deus. Filho. Amém, meu pai. Ai, ai, que preguiça. Vamos lá, né? Deus. Garra. Vamos, né? Olha, gente, chuvinha boa, molhou a areia, pai. Molhou, olha, você vê que beleza, olha como é que os passarinhos tá feliz, Camila. Alegre, né? Você viu que nós gravamos aqui esses dias, tudo não tinha sempre passarinho cantando? Não. É, eles estão tá louvando a Deus, falando obrigado, Criador, por essa bênção que mandou pra nós. Amém. Com essa alegria, né, pai, que molhou a tinta também? Não molhou, não.
com essa alegria os passarinhos estão. A nossa alegria... Ah, deu ótimo, gente. Muito feijão. Tem que ir com calma, que você sempre me fala. Como que nos outros vídeos a gente já gravou lá dentro, como que ficou e tudo mais, eu já quero despedir de vocês por aqui, porque a gente também vai gravar um vídeo limpando, né, pai? Isso. Então, dá tchau. Tem água? A água chegou! Vai, mano. Ai, que beleza! Beleza? Aonde a gente não pode desanimar das coisas, hein? É a prova que Deus existe. Passa um canudo. Aqui, ó. Essa água que vem lá da serra, né, nego? Lá da serra. Nossa, e eu vim imaginando. Será que eu vou ver a água correndo, gente? Olha aí, tanto. Uma chuva que deu, ó. Graças a Deus. Nossa senhora, obrigado. Isso dá uma chuva muito forte, será? O senhor é verdadeiramente nosso criador. Somos nada nesse mundo, Camila. Ai, ai. A água tá até meio frio. A nega primeiro a água. Graças a Deus, nega frita. Amém. Te amo, gato. Olha aqui, até ficou parada a água, ó. Ah, um tanto que choveu, né? É mesmo? Chegou de encher. Queria estar aqui. Então dá tchau. Tchau, gente. Até mais. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Dá tchau, mãe. Tchau. E tchau, gente. Uhul!